Tem dois botões aqui, aquele efeito de captonê, tem um botão costurado. Esse botão aqui eu terei que criar mais dois objetos na minha cena. Então, justamente, eu já vou criar aqui os dois botões. Vamos criar através da esfera mesmo. Vamos aqui na vista top. Vou criar uma esfera aqui. Ok. Vou subir aqui em relação ao eixo Z. E vamos copiar essa esfera para o lado. Vamos copiar as duas esferas aqui. Veja que eu vou posicionar essas duas esferas aqui no meio do meu objeto também, para a gente poder perceber aí melhor como que vai ficar. Vamos subir em relação ao eixo Z. E agora eu vou fazer uma animação dessas esferas. Vou fazer o seguinte aqui: quando a minha animação chegar até o frame 20, eu vou ativar o Auto Key, gerar uma nova chave, arrastar o keyframe até 60 mais ou menos, e vamos descer essas esferas aqui manualmente, para poder fazer uma espécie de pressão na nossa almofada. Agora sim, vejo que as esferas descem. Podemos voltar aqui, sair do nosso Auto Key e adicionar essas esferas à nossa simulação. Essas duas esferas aqui, vou colocar o nome nelas de botões. Vamos colocar aqui um rename. Vou colocar como botões, rename. E vamos lá no nosso objeto. Nosso objeto de simulação é o estofado. Vamos aqui em Object Properties, adicionar novos objetos. E vamos adicionar aqui os dois botões. Selecionando os dois objetos e adicionamos. Esses dois botões serão objetos de colisão. Clicamos em OK. E agora sim fazemos a nova simulação. Como vocês se recordam, a nossa simulação ela exige uma configuração. Primeiramente, a opção do tecido, que é o Cache Smear. Então, vamos resetar aqui, dar um Erase Simulation. Vamos em Object Properties. Vamos primeiramente no estofado, marcamos a opção Cache Smear. E agora colocamos aqui a pressão em 5. Isso acontece porque o Cache Smear ele é um tecido mais leve. Então, quando nós adicionamos pressão ao Cache Smear, ele infla mais do que os outros tecidos. Clicamos em OK, fazemos uma nova simulação. Vejam aí que agora ficou bem cheio o nosso objeto. Vamos aguardar aqui as esferas. Vejo que as esferas vai fazer aquele formato de pressurização aqui na nossa almofada, tá? Vejam aí que ficou bem interessante. Só que eu quero que aquele mesmo efeito da base, eu quero que aconteça aqui. Então eu vou resetar essa simulação. Vamos selecionar os grupos mais uma vez, da mesma forma que vocês viram, através das vistas retas, que no caso top, que eu estou começando pela vista top, e depois vou utilizar a vista left e right. Então, vista top, vamos aqui pela vista left agora, e depois pela vista lateral. Seleciono aqui os quatro lados, tá? Sem esquecer, agora, no caso aqui é a vista front. Selecionamos os quatro lados e assim podemos ver que todo o nosso entorno está selecionado, todos os pontinhos de vértex do entorno. Criamos esse novo grupo, OK, e linkamos esse grupo agora através da opção Preserve, para poder preservar essa borda aqui. Fazemos aqui uma nova simulação, veja que inflou aqui o nosso perfeito. Como vocês podem ver aqui, não inflou bastante, tá? O nosso objeto não chegou a inflar o necessário. Aqui também eu vou fazer aqui uma leve simulação dessa parte de baixo. Então vamos dar aqui um Auto Key. Ele vai começar aqui no frame 0 e até no frame 25 ele vai subir mais ou menos até essa parte aqui. Então vejam aí que agora temos uma nova simulação. Aqui na parte do nosso tecido, eu vou ativar a opção Pressurate, tá? Pressure no caso. A opção Pressure, vou colocar aqui em 10. Vamos fazer uma nova simulação agora. Aqui não está acontecendo simulação. Vamos observar o que está acontecendo. O estofado está em float, ok. Os botões são objetos de colisão. Temos o piso. Vamos fazer aqui um simulate. Ah, tá. A simulação já está adicionada aqui. Vamos dar um erase simulation. E damos um novo simulate. Agora sim. Vejam que nós temos a pressurização acontecendo dos dois lados. Porém, as esferas aqui elas estão descendo muito. Eu tenho que retornar com elas um pouco. Eu vou retornar elas aqui até certa altura. Retornar até aqui mais ou menos. Vou reduzir a escala dela também. Aqui vai ficar mais fácil. Então, vamos dar um Erase Simulation. Simulamos novamente. Vamos fazer essa nova simulação.
E aqui ficou interessante, agora ficou bacana. Então cancela a simulação, damos um create keys aqui no nosso estofado. Vamos criar essas chaves desse objeto. Converta esse objeto como edit poly para poder cancelar essa animação, essas keyframes. E agora é só configurar. Então, primeiramente, configuramos aqui as duas esferas para que elas virem os botões aqui do nosso objeto. Como o nosso objeto possui poucas divisões, nós podemos dividir ele mais e fazer mais efeitos, mas aqui eu creio que já está interessante, não vou mudar muita coisa não. E agora é só selecionar as partes dele. Então vamos selecionar o ID de número 1, no caso aqui já selecionou o 2, vou aplicar o bevel. O bevel, como vocês se recordam, é um valor bem baixo, tá? Somente para poder simular a costura. Vamos lá no ID de número 1. Fazemos o bevel novamente. OK. ID de número 3. Bevel, OK. ID de número 4. Bevel, OK. E o ID de número 5 e depois o 6. Clicamos o bevel, OK. E 6 para poder fechar aqui o nosso bevel. Perfeito. Fizemos aqui o bevel em todas as partes. Neste caso aqui, posso excluir essa referência. Vamos visualizar todos os objetos agora, sair do modo isolate, né? Podemos sair desse modo agora e reposicionar esses objetos aqui na nossa cena. Então, primeiro eu vou colocar aqui o estofado. Vamos colocá-lo nessa parte aqui de cima. Posicionamos ele aqui mais ou menos. Vou tirar aqui o meu snap para ele girar mais facilmente. E vejo que os botões eles foram parar aqui do lado. Então vou reconfigurar mais uma vez, vamos colocá-lo aqui no local devido. Selecionamos esses dois objetos aqui e vamos criar uma nova cópia. E observem que aqui na base eles estão encostando. Então eu tenho que fazer aqui o seguinte: vou selecionar os dois objetos, vou subir um pouquinho só. Ops, subi um pouquinho. Vamos selecionar a base desses dois objetos aqui através do modificador FFD 3x3. Vou selecionar os control points aqui da base. Como vocês podem ver, essa base aqui está a parte de baixo. E vamos subir aqui em relação ao eixo Z, para não encostar muito aqui, senão dá aquele efeito fake, né? Ok. Temos aqui as poltronas já bem adicionadas, bem configuradas. E agora eu vou voltar lá naquele objeto principal nosso, tá? Que seria a base. Então vamos voltar aqui na base. Vou converter esse objeto como Edit Poly. E agora vamos começar a dividir essa base aqui. Então primeiro eu vou dar aqui um ring, um connect, vou colocar aqui cinco segmentos, vou deixar bem próximo aqui às bordas. OK. Aqui na lateral mesmo procedimento, ring, connect. Vou colocar aqui três segmentos bem próximos às bordas. Para você que não está conseguindo ver no nosso vídeo, vou arrastar o material, que dá para ver melhor. Mesmo procedimento aqui na parte que seria o encosto. Então vamos. Na verdade, aqui eu já posso até juntar esses dois objetos através do itet. Agora sim, vamos dar um ring, connect. Vamos colocar aqui cinco ou seis segmentos. O valor pinch aqui vamos distanciar um pouquinho. Aqui na lateral também eu tenho que reforçar esses segmentos, essas conexões. Então reforço aqui a conexão. E aqui eu vou utilizar através do nosso painel Modeling. Vamos abrir aqui o painel Modeling, ainda com o Edge habilitado, Edit Edge. Vamos habilitar aqui a opção Shift Loop. No Shift Loop, eu vou vir aqui e vou fazer um recorte nessa parte aqui, um outro recorte na outra lateral, na base. A Shift Loop é uma ferramenta que ela é mais ágil aqui no caso, mas dá o mesmo efeito aqui pra gente, tá? Então agora eu vou aplicar o Turbo Smooth para vocês verem como que fica o modificador Turbo Smooth e vejam que ficou bem suave aqui as quinas da poltrona. Vamos aplicar o material mais uma vez, aplicar o material nesse objeto. Esse material aqui eu vou ativar agora o tiling dele, vou colocar aqui por exemplo em 5 e 5, já temos um tiling grande, só que aqui nas bordas acabou deformando. Deixa eu ver aqui por que que está deformando. É, aparentemente essa deformação aqui aconteceu depois do Turbo Smooth. Talvez seja por causa desse corte, mas eu vou fazer o seguinte: antes do Turbo Smooth, eu vou adicionar mais uma vez nosso modificador
do FFD Box, aliás, o modificador UVW Map, tá? UVW Map, ativamos a opção Box, deixamos os valores aqui de Length 50, Width 50 e Height 50. Então veja que mapeou aqui, vamos aplicar o Turbo Smooth mais uma vez. Agora quando eu aplico o Turbo Smooth, fica perfeitinho, tá? Não dá aquele erro novamente. E para poder finalizar, vamos aplicar aqui o Band, modificador Band. E agora sim, vou isolar aqui, sair do modo de isolamento. Vamos lá na vista top, vou visualizar esses dois objetos aqui agora. Lá na vista top, botão T, vamos aplicar o Band mais uma vez. Então vamos tentar pegar aquele mesmo valor lá do início, tá? Então primeiro eu vou aumentar aqui essa minha referência. Vou deixar mais ou menos na proporção aqui da poltrona. Ok. E agora eu ativo o Band aqui na poltrona. Então vamos aumentar aqui o valor do ângulo. O eixo X, que nós recordamos, é a direção 90. Aqui eu vou aumentar o Band. Vou aumentar aqui até essa parte mais ou menos. E a base aqui, vocês vão ver que ela agora acompanha o círculo certinho. Esse mesmo Band eu vou copiar ele. Vou dar aqui uma cópia. Vamos voltar lá nos estofados para ver como que eles estão. Esses estofados aqui, pelo que aconteceu na base, eu acredito que vai dar algum problema também nessa parte quando nós ativamos aqui o nosso mapeamento. Então, eu vou ativar primeiramente o Turbo Smooth, tá? Vamos ver aqui que o Turbo Smooth realmente ele não desconfigurou a textura, então eu posso deixar da forma que está. Vamos ativar aqui o tiling dela. Então o tiling dela vai mostrar mais perfeitamente que está tudo certinho. Aqui na parte das almofadas também vou aplicar aqui o mesmo material. Vamos aplicar aqui nas almofadas o Turbo Smooth também, para poder observar se está tudo certinho. E vejam que agora está tudo ok. Próximo passo é juntar esses objetos. Então vou voltar aqui na almofada, vou deletar o Turbo Smooth. Aqui nas almofadas aqui em cima, vou deletar o Turbo Smooth também. Vou juntar todos esses objetos. Então vou sair aqui do meu Band. Vamos vir aqui na parte de UVW Map. Vamos dar um Collapse Tool. Vou voltar aqui no Edit Poly e vamos dar um Etat. Então vou juntar esses objetos aqui na minha cena, juntamente com os botões também. Juntei todos eles e agora aplico o Band aqui em todos eles. Então vamos ver como que vai ficar aqui com o Band e o Turbo Smooth no final. E observe que ficou perfeitinho. O mapeamento ficou ótimo. E o nosso objeto está bem criado aí, como vocês podem ver. A partir de agora é só mudar os materiais. Então, primeiro aqui eu vou dar um Collapse Tool para juntar o Band aqui no Edit Poly. Vou separar novamente esses objetos. Então, veja aí que eu vou separar a base das almofadas através de um Detach. Isso porque as almofadas elas vão receber um outro material. Então, as almofadas eu vou adicionar esse material aqui, o jacquard, tá? Que seria um tecido aqui bem rústico. E aqui na base, nós vamos adicionar aquele material do rattan cinza. Vamos adicionar o rattan cinza. A esse rattan aqui, vou copiar esse material e vou fazer o mesmo efeito, o efeito tiling. Podemos colocar aqui em 5. Vejo que ele vai reduzir muito no 5. Vamos colocar aqui em 10. Não, 5 está bacana. Tá? O tamanho 5 aqui está bom. Aqui nessa parte aqui que deu uma torção, isso até acontece lá no modelo real. Se vocês observarem a foto, vocês vão ver que aqui no pezinho do modelo dá essa distorção. Se vocês quiserem ajeitar isso, é só entrar aqui no modo de edição do mapeamento. Eu vou abrir aqui, por exemplo, Unwrap VW. Vou entrar aqui através do UV Editor. Vou selecionar essa parte aqui e vejo que ela vai mostrar para mim a seleção onde que está. O que eu vou fazer aqui, na verdade, é só tentar levar essa parte que está para fora aqui, nessa base aqui. Vou tentar levar para dentro dessa linha. Então vamos juntar aqui os nossos objetos. Vou selecionar aqui todo o elemento. Selecionei o elemento, eu vou levar para cima aqui um pouquinho. Então aqui mais uma vez, vamos testar o Turbo Smooth. Aqui tem a lateral também. Então volto aqui na edição, através do Unwrap VW. Seleciono essa lateral aqui. Está bem aqui, como vocês podem ver. Ok, vamos puxar agora um pouquinho para cima.
Vamos fazer no Turbo Smooth mais uma vez. E realmente essa parte aqui ela dá uma deformada boa, viu? Deixa eu ver aqui por que que está acontecendo isso. Assim, eu vou reforçar essa quina aqui. Vou vir aqui no meu Unwork VW mais uma vez. Vamos dar um collapse. Eu vou reforçar com aquele nosso shift loop. Então, damos aqui um shift loop. Vamos reforçar essa quina aqui. Damos um novo Turbo Smooth. Vou reforçar essa outra lateral aqui através do shift loop. Damos um novo Turbo Smooth. E realmente essa parte aqui ela é uma incógnita. Mais ou menos eu estou entendendo aqui o que que está acontecendo. Então vamos lá. Primeiramente eu vou selecionar essas edges aqui da lateral. Vamos dar um ring, um connect. Vou levar esse connect aqui mais até as bordas, tá? Vamos jogar aqui para o lado. Eu vou colocar aqui alguns segmentos a mais também. Vamos dar um novo Turbo Smooth. E agora melhorou. O cantinho aqui está bem menor, tá? É somente reforçar as bordas que esses probleminhas vão sendo corrigidos. A partir de agora é só configurar esses materiais. Agora fica mais fácil. Então, configurando esses materiais aqui, vocês vão conseguir ter um resultado bem melhor. No meu caso aqui, eu só vou colocar um pouquinho mais para dentro aqui essas almofadas. Deixar mais distribuídas. Sempre observando aqui na lateral se elas estão na altura correta. Vejam aí. E para finalizar, vamos fazer os pezinhos aqui desse sofá. Então, mais uma vez, isolo o meu objeto. Vamos lá na vista top. A vista top aqui eu vou criar um triângulo. Então vamos lá no botão F3. Vou criar aqui um box simples. A esse box vou converter como Edit Poly. Vamos remover essa edge da lateral. Como vocês podem ver aí, vamos clicar em Remove. Se clicar somente em Remove, ele se mantém aqui no formato. Então vamos clicar em Ctrl Remove. Agora formou-se aí uma base triangular. Vamos lá na vista top mais uma vez. E aqui na vista top, vou redimensionar aqui esse objeto. Então vamos aumentar aqui o tamanho dele. Redistribuir aqui a parte que seria o pezinho do sofá. Vamos reduzir agora a base. Vou reduzir aqui através da escala. Vista top mais uma vez. E reposicionamos aqui o que seria o pezinho. Esse pezinho eu vou fazer aqui, vou colocar nessa parte aqui da base. Temos que colocar um pouquinho para dentro aqui do tecido. Vou aumentar a altura dele também. Vejam que aumentei bastante a altura dele. Vou aumentar aqui no caso até o tamanho para ficar melhor. Vou aumentar aqui um pouquinho. Eu acho que nessa proporção aqui tá legal. Mais ou menos lá com a nossa referência. Vejam lá que na referência já dá para notar que está bem parecido. Só ajustando aqui aos poucos. Vista top mais uma vez, botão F3. Posicionamos melhor aqui o modelo. E agora é só criar as cópias. As cópias, como vocês já sabem, primeiramente nós alinhamos aqui o nosso eixo pivô. Então vamos ir aqui em Effect Pivot Only. Center to Object, ele vai centralizar no nosso objeto e eu vou alinhar com a ferramenta Align a minha poltrona. Então vou alinhar tanto a posição X, Y e Z quanto a rotação. Então, clicamos em OK, saímos aqui da nossa edição de pivô e agora eu vou criar as cópias desse pivô. Então vou vir aqui na opção Mirror, criamos a primeira cópia. Então, vejam aí que criou-se a primeira cópia. Vou selecionar esse objeto pela vista top. Vou criar mais uma cópia aqui desse objeto, mais um novo objeto. A esse novo objeto, faço o mesmo procedimento aqui. Vamos deixar ele aqui na lateral. Então, vejam aí que ele vai ficar mais ou menos nessa parte aqui. Vou criar uma cópia dele. Então, vamos lá na ferramenta Mirror e criamos uma nova cópia. Vejam que a cópia foi adicionada aí perfeitamente. E agora, de acordo com as nossas imagens de referência, vocês vão ver que ainda falta um pezinho aqui na parte de trás. Então, temos esse terceiro pezinho aqui. Então, podemos fazer da mesma maneira. Vou vir aqui na vista top. Vou centralizar um box qualquer no nosso objeto. Inclusive, eu vou aproveitar aqui para poder definir já a altura desse box. Então, vamos definir essa altura na vista front. E agora sim, vou aumentar a altura. Vista top.
está top aqui para a gente poder configurar essa parte do pezinho aqui do box. Converto esse box em Edit Poly, selecionamos a base dele e reduzimos a base aqui com o modificador de escala. Vou reduzir a base, vamos lá na vista top, jogamos essa base um pouquinho para trás. E assim, nosso modelo está perfeitamente criado. Claro que agora nós podemos fazer a parte da renderização, só que a nossa videoaula já está com o tempo estourado. Então, infelizmente, a gente não vai poder continuar, não. Só que eu vou deixar para vocês, tá? Obviamente, isso aqui não vai ficar difícil agora. É só adicionar os materiais desejados, adicionar o bump, o reflexo, fazer algumas configurações básicas e fazer a renderização. Se vocês gostarem aí desse vídeo, derem bastante like, nós vamos fazer essa continuação para vocês, para poder renderizar isso aqui de forma bem realista, bem bacana, tá? E como eu disse lá no início, vocês podem definir os materiais aí para criar os seus modelos. Aqui no caso eu criei esses materiais de exemplo, somente para a gente poder ver como que funciona essa aplicação de material, de textura, enfim, essas técnicas que nós vimos aqui. Porém, eu vou deixar que vocês desenvolvam mais técnicas aí para a gente poder continuar esse estudo. No mais, eu deixo um grande abraço a todos e aguardo vocês na próxima videoaula aqui do site de FX Total.